Ele olhou para o vento, olhou para o mar revolto e então falou. Não gritou, não implorou, não demonstrou esforço. Silêncio. Acalme-se. Naquele exato momento, o impossível aconteceu. O vento cessou abruptamente, como se alguém tivesse fechado uma porta invisível. As ondas começaram a baixar, uma após a outra, até que o mar se tornou completamente tranquilo. O trovão se calou. As nuvens começaram a se dispersar. O lago virou um espelho. O silêncio que se seguiu era tão profundo que quase doía.